Raga, ó, vai começar a rodar aqui na tela da NSC o teu clipe, né? Qual, o que que tu trouxe pra gente hoje? Qual que é o lançamento? Trouxe a canção Conspiração, um clipe filmado e dirigido pelo meu amigo russo, pelo nosso amigo russo. Salve, da hora, russo. Hard, grande brother.